Se inscreve no canal, ativa a notificação, deixa o like e compartilha, valeu. E fala aí que é o Aguilho e hoje bora jogar Friday Night Funk Multiplay PVP Online. Então se liga só, hoje eu vou trazer pra vocês aqui o novo Friday Night Funk Online, velho, beleza? Esse daqui é o novo Friday Night Funk Online pra Android. Algum de vocês pediu pra mim trazer aqui e bora dar uma olhada nesse Friday Night Funk aí. Eu também já gravei outro Friday Night Funk, só que era o Battle Flag, certo? Mas esse daqui é o seguinte, bora chegar aqui, ó, que a gente vai colocar o nome, certo? Bora colocar tudo em maiúsculo, não dá, velho. Vocês comentam aí se quando vocês forem digitar aqui, deu pra vocês tá colocando online, certo? Então ali na primeira wiki, e eu tô no, com 10 troféus, então bora nem nas configurações ver o que que tem aqui, não dá pra clicar, vocês comentam aí se vocês conseguiram clicar, e só bora. E aí? Aqui o cara escolhe a wiki, tem que ter o quê? 40 troféus, é isso mesmo? Aí tem as outras wikis aqui, deixa eu ver o máximo de wiki que vai ter aqui, ó. Tem várias wikis, velho, topzera, ó. E aí, qual que é essa daqui? 400 wiki, velho. Quer dizer, 400 wiki não, 400 troféu, né? Ó, beleza, então são 12 wikis. Bora então na primeira wiki aqui, pra ver se vai tá top ou não. Ó, tutorialzinho ali, música do tutorial e a gente... Véi, comenta aí se você já jogou o tutorial do Friday Night Funk ou não, véi. Porque tem muita gente que conheceu o Friday Night Funk, só que já vai direto nos mods, certo? E os mods, a maioria, quer dizer, eu acho que todos os mods, né? Nenhum, é muito difícil tá adicionando uma nova música no tutorial. Então, vocês comentem aí se você já jogou o tutorial do Friday Night Funk, véi. Eu lembro, eu acho que eu não joguei, véi. Só vai. Ó, ali do lado esquerdo, se vocês prestarem atenção, tem o oponente. Do lado direito tem, no caso, o personagem da gente. Então, aqui é o tutorial, certo? Então, só bora. É bem de boas, né? Tomei um ali. Beleza. Véi, quando vocês for jogar, infelizmente esse jogo, ele lançou não tem muito tempo. Então, ele tem algumas propagandas. Só que, como vocês falaram que ele é online, então... Se vocês desligar a internet, pode ser que vocês não consigam jogar, certo? Mas vocês falam aí se vocês querem jogar aqui sem internet, certo? Então na primeira ali não dá ainda. Então eu vou fazer o seguinte, vou jogar mais uma vez aqui no, na Wiki aqui, ó. Então bora lá na Wiki 1 agora. E aí? A gente vai contra o pai, é isso mesmo? Pai? Ah não, a gente é o pai agora, velho. E aí? Caraca, maluco. Era bom se esse Friday Night Funk ele fosse no horizontal, né, velho? Só vai. Iorité. Pô, esse pai aqui, o bicho tá customizado, velho. Tá topzera, tá parecendo que tá com a maldição lá do Orochimaru, do Naruto. Vocês comentem aí se vocês já assistiram Naruto. Só vai. Só vai. É bem de boas, né, velho? Pô, mas véio, o bom desse Friday Night Funk é como ele, se fosse aquele Friday Night Funk, é o Mega Mix, se eu não me engano, né? Ou não, vocês falam aí que tem esses personagens diferentes, assim, com as cores tipo Boyfriends ali, tá ligado? Eu esqueci o nome do mod agora, mas vocês falam aí se vocês lembram o nome do mod que tem essas skins, assim, customizadas, tá ligado? Tipo umas cores neon. Ó. Eu quero ver as próximas weeks, se vai dar bom ou não, véio. Vai. O pai. E aí? Oxi. Como assim? Aí não, né? Então, as primeiras wiki, então, já era. Oxi. Ó, a gente vai ganhando aqui, ó. Vai ganhando os troféus, certo? Tem uns troféus aqui, ó. Bora lá aqui. Agora é o seguinte, ali em cima ali, ó, se vocês prestarem atenção, eu já tô level 2. Aqui, se a gente clicar na fotinha, não dá pra mudar. E nem aqui nas configurações você dá pra mudar só seu nome, ó. Então, vocês comentem aí se vocês conseguiram clicar nessa fotinha aqui, velho. Bora ver, o Wiki 2 não dá ainda. Mas eu vou jogar mais uma vez aqui e bora ver o que, que vai ter naquela Wiki 2 ali, velho. Ó, a Batalha do Pai agora. Então a gente vai na música do pai e a gente agora vai ser o Eire, é isso mesmo? Ou não, mas é, né? Não, o que que ela mostrou o Eire ali, velho? Não entendi. Ó, agora é a música do pai e a gente agora é o boyfriend. A música clássica, né, que todo mundo conhece. Só vai. E aí?
Vai, quando você estiver jogando aí, vocês comentam aí se depois do tutorial ali, se quando você jogou, se você jogou com as pessoas ou se foi com bot, certo? Porque até então ali ele carrega meio que a porcentagem ali, só que ele não aparece, no caso, o nome da pessoa que tá jogando. Tipo ali, ó, o nome do cara é Dakota Land, certo? O meu tá ali do lado, só que eu acho, até então, eu acho que esse daqui é como se fosse bot, velho. Eu não sei se quando a gente vai jogando e ganhando troféu, se vai desbloqueando, no caso, outros níveis e a gente vai jogando com outras pessoas, ou se aqui nesse começo a gente já tá jogando com outras pessoas, porque vocês falaram que era online, certo? Mas aqui até então parece que a gente tá jogando com bot, beleza? Porque, ó, e tá muito fácil, né, velho? E ali também não dá pro cara mudar a dificuldade também não, né? Só vai, ó, no finalzinho já. Mas é bot, velho. Não tem como isso aqui ser alguém jogando com a gente, não. Só se o cara começou agora, jogar o Friday Night Funk agora, tá ligado? E aí? Ó, a gente já ganhou, tá vendo? Já ganhou. Bora aqui na outra música aqui pra gente ver. Toda música que termina, vocês sempre vai ter ali uma propaganda, certo? Mas como eu falei, vocês comentem aí se vocês conseguiram jogar sem a internet ou não. Bora aqui nessa 2 aqui. Bora ver se a gente vai conseguir jogar com alguém. Ou vocês comentam, vocês falam o seguinte, vocês jogam todas as weeks e vê se no final se aumentou a dificuldade ou não, certo? Mas essa week agora vai ser o quê? O Spook Monte, a gente é o Spook Monte agora, que viagem. Mas se aí gostou do vídeo, se inscreve no canal, larga o like, compartilha, comenta o que vocês acharam, comenta se vocês conseguiram jogar com outras pessoas esse Friday Night Funk Online aí. É nóis e fui, valeu!